Posso, por onde a senhora vai? Olha só, não é um Del Rey, mas é do canal Del Rey. Fala, meu povo! E aí, vocês queriam me ver? Aqui a minha pessoa, entra aí! Ele apareceu, vamos só meu Deus, eu ia pensar que é meu. Olha só! Gente, chegou o dia, vocês esperaram chegar 5 mil inscritos, chegou. Olha eu aqui, gente! E aí? E ele não gosta de andar com passageiros. Ah, olha aí eles aí. Gente, olha eu aqui. Vocês queriam me conhecer? Então, eis-me aqui. Gente, eu tô de carona hoje, viu? Mas eu não comprei esse carro aqui não, viu? Não vou abandonar o Del Rey, não. Vocês queriam me ver? Aqui eu, a minha pessoa, a senhora Del Rey, tava aí na rua me esperando. E agora a gente vai chegar lá. Ó, a carona que não deu carona pra ela tá bem pra trás ali. Põe a câmera aqui. Gente, deixa eu falar pra vocês. Ah, dirigindo é pra câmera, só sofreu a culpa de vocês, viu? Meu nome não é canal Del Rey, viu, gente? Meu nome é Renato, meu, e eu tenho 37 anos, não é 95, né? Vocês ficam falando que eu tenho 95, eu também falo, mas não é. Ah, de lado eu fico com nariz grande, viu? Mas vocês não importam muito não, viu? Mas vocês esperaram e tá aqui. Aí hoje eu vim de carona pra mim não dirigir. Porém, o dono do carro insistiu pra mim dirigir, achando que eu ia acostumar a dirigir esse modelo de carro aqui. Realmente é muito bom, viu, gente? Mas é caro manter um carro desse, eu prefiro o Del Rey mesmo. Mas que é bom, é. Então olha aqui, filma aqui o velocímetro do carro. Mesmo eu estando nesse carro super potente, olha a velocidade que a gente anda, gente. Juízo, viu? Falta. Tudo bom, tudo bom. Vai mais devagar, viu? Ah. Já.